É osso. O poder do Oni não acaba não. Ah, só porque eu falei. Guda. Flashlight save sem Iron Will. Ele não viu uma Claudette gritando, né, velho? Eu nunca perdi esse mind game. Se tiver no portão. Tem alguém no portão? Ai, eu não apontei! Eu não apontei, eu não apontei! Eu devia ter apontado. Eu acho que ele espera o dano. Vem, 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 pelo amor de Deus. Trava ele na pedra! Trava, trava ele em algum lugar, por favor, pelo amor de Deus! Ué. Nice, nice, nice. Legião. Agora o Jack countera, velho. Difícil, mano. Eu não vejo uma saída pra nós aqui. Aí, Nia desvia. Eu nem vi que ela tá virando em mim. Eu fui virar dela pra dentro e não tinha achado as costas. Xixi. Nossa! Ele tem brutal, tá? Qual que é o que? Trapper. Ah, eu perdi ele de vista. Achei. Vou ficar perdendo chase, essa janela não vai bloquear nunca, Botafé. Ele não vai ficar fazendo isso sem parar, né, mano? Será que ele vai ficar fazendo o mesmo caminho? Ele não entendeu ainda, será? Não, esse Trapper tá de sacanagem com a minha cara. Velho, eu tô vivendo um déjà vu? Eu tô num loop infinito? Eu tô num loop infinito, Void. Eu tô fazendo a mesma coisa há 10 minutos já. Ele bateu na janela, velho. Não vai bloquear, não. Esse Trapper... Bloqueou, velho, a grossa. Spirit de Halloween, velho. Vai crashar meu... Tá comigo, pai, já. Nossa, ela... Se eu tivesse rodado de uma outra forma, ela tinha errado o hit. Preciso pensar. Travei, caralho! Ah! Tá passando mal, velho! Boa, velho, boa, Rei. Aí, mano, eu e o Rei fez a play ali agora, velho. Ele me bate de uma distância diferente, velho. O quê? Meu Deus! Eu tinha mais uma vida no gancho. O DS é só na Laurus. Ah, você não tem DS na Nia. Acho que quem tem DS no time é o Void ou a Bea. Foi bonita, velho. Foi clean, bro. Clean. Clean, bro. Clean. Ah, é. Aqui eu vou tomar hit 100%. A gente tomou de graça, né, mano? Ah! É, aqui eu... Mano, eu não entrei em chase nenhuma vez essa partida. Acho que essa daqui vai ser a primeira chase que eu vou fazer, mas eu vou cair em 10 segundos porque é uma Spirit. Ela tava parada, ó. Ela ficou parada, beitada. O Void parado na frente de uma árvore, entendi. Nice, nice. Nossa, que mentira, velho.